Marco, caiu? Já posso entrar já? Não, eu tô aqui, ô Rambão. Aí tô. Qualquer coisa eu vou sair pelo meio pra Charlie. Eita, pô. O último que virou. Oh! Aí é lindo, ó. Ai. Olha lá, não. Morri, né, Charlie? Matei ele. Avançou, eu vou pegar o cara da Charlie. Boa. Esse aqui é o... Oh, vai Charlie. Ah, troquei. Vai, Mitch. Mataram o Bruno na Charlie? Tem o Bruno na Charlie. Obrigado, vou virar flag. Ah, tá. Nossa, não parei que eles vão rushar. Oh. Saiu o kit médico, pega logo. Atrás, nas costas, nas costas, Charlie. Também dá pra ver. Vamos ter que virar esse abraço. Você é cara? Travei. Nasceu. Nossa, dois. Aqui em cima, não. Sai de cima agora. Bem em cima, no meio. Caralho. Ai, aqui no meu corpo! Puta! Pegou. Matei um em cima da Bravo. Tem um em cima da Bravo. É, acho que tem em cima. Acho. Tem alfa. Alfa vale. Ai, tem vários. Aham. Perte eles que eu luxo. Ah, tomei hit kill. Ah. Ele tá na caixa fundo. Engenheiro. Ai, no meio, no L. Aqui o kit médio, pega. Show L. Nade é minha. Nossa, pegou ótimo. Ah, no meio da alfa ali, né? Tô virando char. Troquei no straight. Nasci rando. Pois não, na alfa. Então vou ter que cuidar pra... Vou lutar com o Mitch. Anda. Matei um alfa. Cara, acertou a nade na minha cabeça. Tá ali onde o cara tá? Tá no morro lá. Poxa. Ah, matei outra farmácia. Ai, tem outro. Na farmácia. Pessoa. Vai ter que... Dois da alfa. Aí, boa. Mais um. Deixa eu meter negão. É, triple cap. Ah, para de acender isso. Não, vou ser bravo. Não, vai não ser. Não era pra tu tá. Ah, foi mal. Acima. Tava esperando, consegui entender. Ah, não, Mitch. Tem dois, Mitch. Nasce no. Quatro, todo mundo. RNG. Avança a Brava aí lá. Nasce com o Brava. Brava tá sendo aqui. Ah, mas tá vindo aqui comigo. Olha lá, um cara exportado dentro lá. É. Aí tá. Olha esse cara da Brava. Atrás. Pipi? Ah. Agora. Atrás das caixas de sangue aí, ó. Cada da granada, sei lá como é que você chama. É, fez uma. Ah, já tem bravo aqui. Peguei. Ah, tem em cima. Cara aqui, Luiz. Cara aqui, ó. Eu vou descer com bravo. Toma. Mais na chave. Ah, troquei, velho. Nossa, comigo aí, rápido. Vou pegar em cima. Ah, 3C, velho. 3 chances. Grêmio, tio. 80 de assist. No meio da flag.
Deixa que eu mire no Vich mesmo. Vich levou na base. Pegou na brava? Tá aqui, dá tiro nesse cara. Interte ele, interte ele. Tem dois, tem dois. Segura, segura. Não morre, não morre. Vira, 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 vira aí, vira aí. Tá bom. Puta. Já tenho. Interte. Chama a atenção dele. Ah, tem no primeiro Lof. Pilar, mano. Muito meado. Ai, que... Alfa. Ah, velho, olha o mundo. Meio da segunda alfa. Tem ele estreito também. Velho. Nas costas. Quebrado. Lançando fumaça. Não. Haha. Vou dar coxinha nesse. Vou dar coxinha nele. Show bip, desceu, desceu. Aqui o kit. Tá lá na montanha. Ah, não dá, mano. Matei bravo. Contei mais um. Mais um bravo, tem mais um bravo. 8 de vida no meio da tia. Haha, o cara me veio atrás assim. Morri. Peguei outro. Ah, já tem outro. Ó, 30 de vida. Ele vai dar na base. É, não sei. Ah, velho, não é possível. Avistei um soldado hostil. Objetivo Charlie acaba de ser neutralizado. Segundo alvo. Great Charlie. Ah, o cara já me matou, velho. Ah, então. Ah, já tem Charlie. Pegando a Charlie, já tem outro. Calma aí, pera, não sei com você. Segura quem tá alfa, distrai, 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 distrai. Ah, é muito miado, 30 de vida. Ah, não morro. Tá. Ai, ai. Neutralizamos o objetivo alfa. Ah, se solta. Cuidado, vou detonar a cabeça do que ali. Ei. Pega meio. Matei um meio. Congela agora. Tem fundo acho alfa. Acho que é bravo. Tem fundo alfa. O fundo alfa também tem. É eu fundo alfa. Peguei fundo bravo, tem mais. Tem embaixo, montanha. Embaixo da bravo. Cada granada. Tem mais granada. Montanha? Não, cada não. Cada granada. Tô no alfa. Atenção, o objetivo Charlie está sob nosso controle. Nasceram aqui no fundo alfa. Então pode ser bravo aí. É. Nossa, peraí, gente, eu 30 de vida, ó. Vou tomar, velho. Objetivo bravo, acaba de ser neutralizado. Vai ali em cima. Vai que eu pego esse cara. Calma, calma. Nossa, 3. Quando três quiser, mano. 3 em cima da bravo. 3 em cima bravo. Vou nascer em ti, velho. Tô nascer em ti. Tu vai disputar, tu vai ter que entrar. Pegou os 3? Acho que tem ninguém. Tomei. Miau, miau. Entrou outro. Valeu. Tem mais um, acho. Ou é nosso? Ah, ele é nosso. Gente, vira um aí. Tem aqui no fundo alto. Tem aqui no fundo alto. Vou pegar os primeiros socorros pra você. Olha ele. Nossa. Ah, alto L me matou, cara. No seu pé, pega aí. Tá avançando a ligação. Ah, tem naquele cantinho ali da. Por aí que eu vou flanquear ele ali, ó. Tem dois.
matei. Eu não abravo muito miado. Tem dois. Cara, tô na Charlie aqui, velho. O Aaron deve ser. Ah, tem um cara na Charlie. Ai, ai, ai. Já tá travado, tem mais cara. Aqui, kit aqui. Matei, matei. Ah, dois Charlie. Aqui, matei o Charlie. Vou... Dois é mais lindo. Ah, cara, mas marca, só marca. Tem alfa já ou Mako? Não smoke. Avança não, isso. Tô só aqui, tô só aqui. Ah, vai ter fundo alfa, acho. Que foda-se. Ah, fica aí, fica aí. Aí. Na no L, mano. Ah, hit kill, cara. Cara. Ah, beleza. Alto. Peguei a escada granada no meio das costas. Tá aqui o kit médio. Tem mais um, tem mais um, tem mais um chão. Ah, nossa. Tá, foda-se. Tem meio da neve aí, dentro da mapa. Peguei um meio. Isso aí. Morri. É, com aí quando tacar smoke, você entra, mano. Nasceu aqui, mano. Pra mim, fumar. Nossa, matei um. Ah, nasceu no L, velho. Que porra. Tem uma... Bruno, tem uma ligação. Ó. Bato down. Toma aí, ó, o kit médio. Passa a charge. Vou lá, mano. Laguei. Ah, dois charge. Marcando meio. Matei um embaixo. Matei dois. Tem dois embaixo do braço. Vira, vira, vira que tem um cara aqui, ó. Puteiro ali, ó. Puteiro. Nasceu neve alfa, peguei um. Marcou meio. Ah. Puteiro, puteiro tem. Ah, de Bray, velho, de Bray. Mais um aqui. Dois, Pera mais tem. Três. Meu Deus, Alex. Cara, lixo! Matei, matei ele. Tem mais aqui na esquerda, na neve. Não, esse é o que tem. Tem fundo bravo. Fundo bravo. Peguei. Ok. Ah, por isso que eu uso essa tag, tio. Não é, embot. Não! Ah, filho, oh, cara, que mortal, isso? Cara. Objetivo Bravo está neutralizado. Vira aí, vira aí. Nossa, eu não joguei porra nenhuma, né? Meu pai.